E aí, pessoas, tudo bom? Hoje eu vou fazer um vídeo um pouquinho diferente aí. Eu não vou pegar a estrada. Tá vendo? Eu moro aqui, ó, do ladinho da Fernão Dias. Atibaia 14 km, São Paulo 77, mas a gente vai por aqui, ó. Ó, caralho. Aconteceu? Vamos devagarinho, vai. Vai. Droga. Agora vamos. Ué. Enduro logo de manhã, mano. Engatei o neutro sem ver. Vambora. Embaçou tudo a lente. O moto aqui tá alto pra cacete, mano. Hoje eu vou falar da XR pra vocês. Então, pessoas, hoje eu vou falar pra vocês sobre essa moto aqui, a XR 250, a Tornado, né, mais conhecida. Vou falar um pouco de tudo pra vocês, né, características das motos em geral. É isso aí. Bem, pessoas, para quem não sabe, eu comprei essa moto porque eu pretendo ficar com a moto, né? Vou ficar bastante tempo com ela. Então eu precisava de uma moto que fosse fácil de mecânica, né? A mecânica dela não fosse nada complicado. E uma moto pra mim teria que ser bastante forte, por isso eu tive que optar por uma 250 e trail, né, pra trilha. Aí eu tinha algumas opções de moto, como eu não tinha muito dinheiro, a Tornado foi a que coube no bolso aí. Tirando as motos mais antigas, né, mas a Tornado foi, acho que a minha escolha, acho que foi a mais correta. Modificações que eu fiz na moto: manoplas, essas aqui, a manopla esportiva de 2 dedos, os dois lados, e guidão. E também troquei paralama dianteiro, coloquei esse mais curto. Os retrovisores também foram substituídos. Os retrovisores do original dela é um redondo, que eu acho muito feio. Do resto da moto está original. Não preciso nem falar, né, que a moto é excelente para off-road, né? Que nem é o caso dela neste momento. Freio traseiro dela é a tambor, o dianteiro é a disco. Só que ele não é muito grande, mas ele é excelente freio, certo? Os dois assim são um excelente freio. Mesmo sendo tambor a traseira dela, é muito fácil travar. Eu acho que porque por a moto ser bastante leve, né, ela tem essa característica. Deixa um pouquinho com tudo aqui. É isso aí.
ela é uma moto relativamente barata, né? Eu não tenho grandes gastos com ela. É uma moto com grande torque. A arrancada dela é impressionante. Nenhuma até agora. Eu não sei a D-Tracker, eu não tive a chance de dirigir a D-Tracker, né? Lander e essas coisas aqui, eu senti, já dirigi a Lander. Essa moto aqui, ela tem muito mais torque, né, que uma Lander, que obviamente tem mais torque que uma Twister, que uma Phaser, né? Eu não sei a nova Phaser, eu só dirigi a anterior. Essa nova, que é flex ainda, não tive a possibilidade de dirigir. É que nem eu falei, é uma moto de torque. A moto não tem final, que eu acho que é característica das moto trail. Uma moto de personalidade, como eu já disse, por ser carburada. Então tem dia que ela anda muito, tem dia que ela anda pouco, e hoje eu não sei qual é o dia dela. Vou fazer um marcha-marcha pra vocês aí. Eu vou fazer um marcha-marcha subindo e o outro descendo, certo? Só pra vocês aí ter uma noção da moto. 3, 2, 1, vai! 40 km, primeira marcha. Segunda, 65. Terceira, 90 por hora. Acabou a pista. 3, 2, 1, fui. Como eu disse pra vocês, é uma moto com bastante torque e ela dá 100 km bastante rápido. Numa reta que não é tão longa, ela já ultrapassou os 100 km aí. A autonomia dessa moto aqui é de 20 km por litro, certo? Eu já falei isso. Então, a minha estatura é 1,80 m, né? Eu tenho 1,80 m alguma coisa. Tenho aproximadamente 70 quilos. Com tudo aqui que eu tô aqui, seria mais 90 quilos aproximadamente em cima da moto, certo? Ela tá com o tanque quase cheio. A capacidade que ela tem no tanque é de 12 litros, se eu não me engano. Moto muito gostosa de se dirigir. Na estrada, a velocidade dela média é de 110 km, velocidade assim confortável de se dirigir, né? É uma velocidade, caso necessite mais de velocidade, ela consegue entregar, né? Mas ela aí normalmente para. Aqui depende da estrada, né? Se for uma estrada muito ondulada, a velocidade dela máxima, assim, em subida é de 117, 120 km, por aí. Uma estrada bem íngreme, né? Isso eu falo de uma estrada com uma subida muito íngreme. A velocidade dela máxima foi de 150, que eu dei numa descida na Fernão Dias.
mas é uma moto que, como vocês viram, ela alcança 100 km rápido, né? Em dias de muito vento, a frente dela trepida, característica de moto off-road. No corredor é muito ágil essa moto, ela consegue ter uma boa mobilidade, muito boa dentro do trânsito. Ela é uma moto muito rápida, muito arisca, certo? Creio que existem outras motos mais arisca que ela, mas essa aqui realmente é bem arisca, né? Única coisa que dificulta um pouco andar no corredor é a altura, é o tamanho do guidão. Ele é muito largo. Só que ao mesmo tempo, isso não importa com qual guidão, o original dela ou esse aqui, né? Só que esse aqui, no meu caso, né, ele é mais alto que o guidão original dela, né? Então, para andar no corredor ficou muito mais fácil, né? Porque ele acaba passando por cima dos retrovisores do carro, então a dificuldade é menor com relação que nem uma CG, que tem um pessoal que às vezes coloca o guidão que é menor que o tanque da moto. Não é o caso. Outra coisa, pra vocês terem uma noção como a moto é forte, né? Ó, ela tá em segunda marcha. Praticamente tranquilo, né? Isso foi uma arrancada dela a segunda marcha, sem torcer muito o cabo, foi uma arrancada bem tranquila aí. Em segunda marcha. Ela é uma moto como característica de moto trail, né? Ela recolhe os pés, né? Os pés de apoio. O apoio do pé, né? Ela recolhe eles e nessa moto eles são feitos de ferro, né? Que eu acho uma coisa muito bacana também. Porque diversas motos aí são feitas de borracha, né? Então, dependendo do seu calçado, fica bastante escorregadio. Esse aqui não, por ser de ferro, qualquer lugarzinho, se seu sapato, mesmo sendo reto, né, sendo liso, o ferro ele agarra o coisa, então você não fica com o pé escorregando. Painel da moto todo digital, tirando as luzes, né? Luz com o pezinho abaixado, farol alto, seta e neutro, básico. O que tem o painel? Velocímetro, odômetro, trip, que é calcular a distância, né? Tem o time também, que é calcular o tempo, e horas, certo? Coisa que eu não gosto dessa moto, ela não tem marcador de combustível. Então, mais ou menos assim, como eu faço para calcular a quantidade de combustível que eu tenho, eu uso o trip e ando no trip. Aí eu sei mais ou menos o quanto eu tenho de combustível. Banco desconfortável para andar na estrada, muita quilometragem, é ruim. A vantagem de você andar sem garupa
né, pegando estrada, é que você pode vir mais para trás e o banco é mais confortável. O banco do garupa dessa moto é extremamente confortável. O banco do motorista não é tanto. É impressionante isso, cara. Certo? É uma moto muito boa para andar com garupa, porque ela tem bastante torque. Então é mais fácil. O garupa, ele não fica tanto com a perna dobrada como a Phaser faz, a Twister faz, a CB300 faz. E é isso aí, pessoalzinho. Eu acho que tudo que eu falei da moto, tudo que eu queria falar da moto, já falei. Estou aqui chegando em casa já. Vou arrumar o manete aqui que soltou. Falou pra vocês, um forte abraço. Tchau, tchau.